Ok. Tudo bem. Eu vou mais lá de lá? Deixa eu ver lá. Deixa eu ver. Deixa eu ver uma dancinha. Agora eu não fico mais. É um troço que eu preciso assim. Tudo com a mão lá. Thank you.
Esse fogo. Genau, auf Bord machen wir wohl. Thank you.
Thank you.